We have a couple of chances that we can score. We have the free kick from Kjellström, and me also had a good chance. So, but it's today wasn't our day, you know. Sometimes these kind of chances are going inside of the post instead of outside. Tentei fazer o segundo gol, não consegui. Mas foi bom. Foi bom ter marcado um gol e já Portugal. Ontem ganhou a seleção portuguesa. Felizmente com o gol do Cristiano, provou mais uma vez que para mim é o melhor jogador do mundo. O Zlatan é muito bom jogador, é um jogador fora de série, mas ainda está, para mim, uns degraus abaixo do Cristiano Ronaldo. Ich glaube, dass er braucht den Druck, ja. Dann steigert er sich. Jetzt ist er nicht so im Spiel gekommen in Lissabon, aber er hat einen sehr guten Rekord jetzt im Heimstadion Friends und hat immer seine Leistung gebracht. Ja, wir kommen zurück, so wie viele Spieler sonst auch in der Quali, am 2-1 und da steht es natürlich eigentlich 2-2, aber wir wissen natürlich auch, dass wir noch ein Tor brauchen und in dem Moment riskieren wir auch alles und die haben natürlich einen Spieler, der einfach, ja, einfach unfassbar gut. Duas vitórias, uma por 3-2 e uma por 1-0, com 4 gols do mesmo jogador, não o poderemos nunca, porque também não o pretendemos fazer, dissociar deste êxito que tivemos, mas dentro, naturalmente, de uma organização que tivemos, que acho que foi boa e que valoriza o nosso trabalho. I'm realistic in saying Portugal is a better team than Sweden, absolutely. I think we did it fantastic good and we had opportunities, yes, but at the end they were the better team.